Aí pessoal, para vocês que estão com barulho seco, de batida seca de fim de curso na suspensão traseira do Palio Attractive, olha, uma dica para vocês aí. Desse lado ainda tem um pedacinho do batente, né? Comprei 2 kits novos, né? O do outro lado eu acabei de substituir, tudo Axios, né? E agora eu trocar do outro lado. Uma dica aí para quem tá procurando um barulhinho de batida seca de fim de curso de amortecedor no Palio Attractive.